cumprimentar, pô. Encontrei. Encontrei! Na casa do senhor não existe safado. Boa safado. Sou safado. Na casa do senhor não existe safado. Sou safado. Sou safado. Que nem aqueles cachorros americanos que ficam parados assim, não sabem como é que é. De novo, de novo. Eu era um bêbado que vivia molhado. Hoje eu tô curado. Encontrei Jesus. Encontrei Jesus. Encontrei na casa do Senhor. Eu tava na vida, mas ele entendeu. A minha tentação foi amar você. Com tanta loucura, eu não aguento mais. Oh! Ver o meu trabalho, conhecer Marcio Jaguarão Oficial lá no Instagram. Marcio Jaguarão Oficial no Instagram. As minhas músicas também lá no Spotify, Marcio Jaguarão. Todas as plataformas digitais. Canal do YouTube, sambista Marcio Jaguarão. Segue nós lá, por favor. Dá uma moral, curte nosso trabalho lá. E a gente tá saindo fora agora. Ah, é verdade. Ó, esse ano vai ser um inferno. É muita viagem, Rio de Janeiro, Bahia, Uruguai e Jaguarão. Vamos nessa! Toma nova, você corre. Carnaval, carnaval, toma nova. Pessoal, obrigado a todos vocês. Obrigado de coração. Ó, meus mais sinceros agradecimentos a cada um de vocês. Tô chorando, tô sorrindo. Eu tô a fim de te...
figurinha. Me dá um beijo pra somar. E aí, fora você! Que me faz delirar. Me faz delirar.